Quer saber mais de inteligência off-road? Então dá uma olhada no que só a Amarok é capaz de fazer em rampas íngremes. O HDC, ou controle eletrônico de descida, mantém a picape em velocidade constante sem precisar acionar o freio ou o acelerador, mesmo em ponto morto. Já o assistente de partida em subida é muito útil na terra e também no dia a dia da cidade. Com ele você tem 3 segundos para acelerar sem deixar o carro ir para trás. Amarok, a força da inteligência.